33 essa daqui. Essa quanto? 33 também. Bonita essa. Trinta e três, tudo 33. Parece sim por alto, mas não sei, né? 28. Essa. Vinte e sete. Quarenta. Quarenta também. 10 euros, olha que linda. 17, top. 15 eurozinha. Essa que parece boa. Quanto? Acho que é 14 também. Da Roxy. 14. 9. 16. 68. 68, 53. Essas aqui. Pronto. 65. Duas por 12. 2 por 46. Deixa eu arrumar aqui. Tem outras 2 por 46. Eu não sei se essa é boa. Tem, ó, tamanho 46 essa. Show. 17, abrezinha. 18. Dezesseis, aquela ali. 2 por 36 da Puma. 20 euros essa bonita. Essa aqui quanto? 40. 30 euros os tops. Bonitas as cores, gostei desse aqui. 12, esse aqui, ó. Mais beret. 20 ali, o shortinho. Umas outros tipos de calça. Interessante essa. Da Everlast, 45, 2 por 45. Tá dizendo que é de lycra, ó. Com lycra, pelo menos. Lycra Sport. Parece cinturão alto. Legal. Outras cores. 15, essa brusinha. 2 por 23. Essa aqui, bem bonitinha. Usa Pro, não conheço a marca. Vamos ver as calças. 26. Bonita essa. Essa marca que eu não conheço. Tem preta também. Usa Pro. 2 por 36. Tem assim também. 32 o casaquinho. A brusinha. 2 por 27. O shortinho. 2 por 14. Quentinho.
duas por 18 as calças, mas dessa marca que eu não conheço, Live Gear. Mais tops, dessa usa pro 20, preto branco. Aqui quanto XL 2x48, parece bonita, coisinhas de inverno, ó. Ó, 2x23 desse aqui. E essa daqui, esse aqui já é de criancinha, eu acho. Olha lá, tem biquínis e maiôzes também de crianças. As calças da Everlast. Quanto? 13. As calças da Reebok. 20 euros, achei bonita. Para cintura alta. Vamos ver os moletons. 25. Bonitinho também. Olha, tem umas bicicletas de criança, tá dizendo? 299 ali de cima. 145 aqui. 169 é preta com marrom. Bonita. Essas aqui, 25, ó. Bem simplesinha, aqueles tecidos de camiseta de time, sabe? Regatinha, bem simplesinha. 2x33, ou 1x20. E nessa aqui, amor. 40. Não diz o preço. Regatinha da Nike. Tem outros tipos. Calça, não lembro se já mostrei. 28. Nossa, o tecido é aquele algodãozinho. Essa daqui já, o tecido é melhor. 28 também. Bonita. Essa aqui parece cintura alta, né? Mas não é essa mesmo. Essa aqui. É, mais ou menos. Essas aqui são bonitas também. Parecida com a que eu tô usando. 2x42 ou 1x25. Agora as cores. Essa aqui é 2x27. Essa 2x38 de algodão. Essa aqui eu já mostrei. Ó, 2x24 da Puma. Bonitinha. Essa aqui eu queria ver se são boas, sabe? Tá tão linda, olha. Essa cor. Muito linda. Tem essa aqui também. Essa aqui é bonitinha também, ó. 21, mas é dessa marca Usa Pro. Eu não sei que marca aí é. 34 essa bermudinha. E eu queria pra botar com as minhas camisetas grandonas. Hã? Esse não é duas vezes, duas vezes. Não, não. Então, ele está escrito quando é duas vezes alguma coisa. Top. Ó, 15 euros. Esses aqui, ó, da Speedo. Quanto? 36, a da Speedo sempre é mais caro. Tem aqueles lá tipo macacão, ó. 15. Tem até umas outras roupas diferentes, ó. Neoprene. 21. Esses aqui diferentão. 25. Tem esse aqui, quanto é que tá? 22. Bonito esse. E é dessa marca aí que eu não conheço. Tem mochila pra caramba. 33.
34. Tesourinho essa bola de 6x3. As mochilas 20. Bonitinho. 30, aquela ali de cima. 22, 20. A da Puma. 18. 28 essa da Nike. 40 essa. Aquela de 17. Aquela cor é legal. 24. Essa aqui é bonita. 22. Tem essa cor também. 20 euros essa. Eu gostei dessas daqui. Essa cor. Gostei daquela ali também. 20 conto. 13 dessa Lonsdale. 22. Não, tá 13 pelo menos. Mais barata ainda. Tem os skate ali em cima, 18, 55 as coisas. Tri bom preço. Olha aquele kit pra beisebol, 30.